que está sempre chegando junto. Oi, eu sou Jack Jefferson. Gosto de você. Gosta de mim? Sempre correndo atrás. Alguém já disse que você se parece com uma pintura de Picasso? Mas aí pintou sujeira. Pintou paixão. Eu vou levar você onde você quiser ir. Você é descarado. E agora, como é que fica o Rei da Paquera? Você não pode perder essa garota. Filme inédito. Amanhã, em Tela Quente. Oferecimento Sempre Toshiba. Televisores com 5 anos de garantia. Fazer de tanta emoção. Nova Quantum. São livre. Sempre juntos. Não é lindo? Daqui pra frente, a gente vai se ver muito. É que eu vou contar a história da Pernambucana. E são 85 anos de história. Agora, vê se você se vê numa dessas cenas aí. O Ernesto nos convidou para ver um programa legal. Luiz Fernando Guimarães, Regina Casé e a questão que divide o país. O que Rio e São Paulo têm em comum? Que os dois se detestam, não? A mulher carioca, ela é linda na praia e uma catástrofe à noite. E a mulher paulista é uma beleza à noite e uma catástrofe na praia. Programa legal na Ponte Aérea Rio-São Paulo. Reapresentação nesta terça nobre, 9:30 da noite. Globo e você, tudo a ver.